Deixa eu ver uma foto, vamos dar uma olhada pra cima. É grande essa porra, viu? Eu sou vendo que é tamanho do. Não, mas vai estar longe. Não, isso aí vai estar mais não, cara. Alguém tem uma faca aí na cinta? Até falar esse bicho pra lá. Vamos porque ele tá lá? Quero só a corda. Vamos tirar ele pra lá? Vamos tirar ele pra lá.